No vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês o Buzz Belt, que é o com cinto de utilidades. Eu comprei ele no ano passado, até então não me ligava muito nessa questão do cinto de utilidades, não. Mas eu conversando com um fã de Toy Story, o Dinho, e ele tava falando que ele tinha muita vontade de ter ele até conseguiu um também. E assim, porque ele encarava ele como um outro personagem, como um vilão. Eu achei essa ideia genial, assim, e acabei comprando um pra mim também. Eu lembro que eu tinha visto no eBay, assim, umas versões, acho que era da Hasbro, mas assim, nunca tinha ligado, assim, porque pra mim era só um Buzz com um cinto mesmo. Eu nunca encarei como um outro personagem. Eu achei isso muito legal. Ele lado a lado aí, o Collection com o Belt. Eu não vejo muita diferença, assim, em relação à cor. Não. Mas eu vejo que ele é um pouquinho maior, o Belt é um pouquinho maior, acho que por causa mesmo dessa questão do cinto mesmo, de utilidade, né? Que deve ter mais fios, deve ter, como tem lâmpada aqui, aí eu acho que ele é maior por conta disso. Esse Buzz Lightyear é um pouco difícil de encontrar porque ele só saiu lá no Reino Unido. Em relação ao Collection, eu sinto que ele aqui, essa parte aqui é muito mais mole do que o Collection e o alto-falante dele é muito mais alto. Vou ligar aqui. I am Buzz Lightyear, Space Ranger. Booyah! Who's there? Oh, it's you, fellow Ranger. I am Buzz Lightyear, Universe Protection Unit. I've been equipped with the latest in multi-purpose utility belts. Initiated full perimeter sensor scan of Sector 1. Sector 2, proceed with scan. All right, Ranger. It's a code 546. Let's move. Stand back while I power up my laser. What are you talking about? You're breaking ranks, Ranger. I'm Buzz Lightyear. I'm always sure. Seems to be a strange odor in the air. Better switch to internal air supply. Could you help me close my helmet? The air is a toxic. How dare you open a spaceman's helmet on an uncharted planet? My eyeballs could have been sucked from their sockets. The air is a toxic. What's that over there? Initiating scanning sensor now. Activating anti-gravity servos. Good thinking, Ranger. Intergalactic emergency. No time to lose. Buzz Lightyear to the rescue. Time for laser practice. Let's find a target. I am Buzz Lightyear. I come in peace. This is an intergalactic emergency. Buzz Lightyear, to the rescue! There's a secret mission in uncharted space. To infinity and beyond! I am Buzz Lightyear. From Star Command. Time to record the old mission log.